Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Concerned, like we're gonna drown, but we both know how to swim. No worries as we'll find out. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo pro canal. Como vocês viram, já iniciei o vídeo aí, tomando café da manhã, cortei uma banana, coloquei uma alvinha pro Ravi, comi um biscoitinho, um ovo, um queijo. Nossa, gente, que café da manhã gostoso. Me mostrei a do Momos, ele também tomou café com a gente. E agora já vai dar 10 horas, são 9h53. Coloquei feijão no fogo, já tem um tempinho. Na verdade, tem um tempinho que eu já tomei café, só que só iniciei o vídeo agora. Mas, ó, aqui já tem um feijão, ó. Tá até querendo pegar pressão, mas já coloquei feijão pra cozinhar. Oi! Ó, o Ravi tá aqui assistindo televisão e a casa tá limpinha, gente. Tudo arrumadinho. Tava com 3 horas que eu tô fazendo isso agora, gente. Pós-janta, tô fazendo a janta cedo. A gente janta, depois da janta eu lavo a louça, limpo o fogão, organizo tudo. E a casa dorme limpinha e acorda limpinha. Aí de louça, só tem do café da manhã. Só esse pouquinho. Tô aqui, meu amor. Aí só tem a louça do café da manhã e pronto. Gente, mas eu chovendo, desde ontem que eu peguei pra lavar roupa. Não tem jeito, porque todos os dias amanhã chovendo. Enfim, faz parte. Olha meu cabelo aqui. Hoje eu vou lavar meu cabelo, vou ver se eu hidrato ele também. Apesar que tá um frio, que misericórdia. Mas tem que lavar o cabelo. E eu espero muito que vocês gostem desse vídeo. Já peço pra vocês deixarem o like de vocês, se inscreverem aqui no canal, quem é novo por aqui. E é isso, gente. Simbora acompanhar mais um vídeo. Ó, deixa eu limpar essa câmera, gente. Aqui tá tudo organizado. Quer dizer, limpo. Só tá o sofá assim porque o Ravi tá aqui. Aí aqui eu coloquei pipoquinha e, gente, o Ravi já comeu umas 3 ou 4 vasilhinhas dessa de uva.
Aí nessa última eu coloquei pipoquinha e uva. Ele já comeu a uva todinha, ficou só a pipoca. E comeu aquela banana que eu mostrei pra vocês no início do vídeo. Muito bem, meu amor. Cuidado. Aí tá aqui comendo pipoquinha, ó. Assistindo. Aí fica essa baguncinha no sofá. E a casa, ó. Tá tudo limpinho, ó, o chão. Tá brilhando esse chão, gente. O fogão limpinho. Aí, como eu falei pra vocês, aqui é feijão. Aqui é a chaleira que tá cobertinha, cobri com pano. Porque na partezinha do bico, às vezes fica pousando mosca. Aí eu coloquei um paninho por cima. Essa água aqui foi a água que eu fui pegar na casa do pai pra lavar o feijão. Aí tá aqui limpinho. Acho que eu vou até esquentar ela pra fazer o arroz com ela. O balcão tá limpinho. Como eu falei pra vocês, de louça. Só tem do café da manhã, ó. Só vasilhinha que o Dani comeu. É, coisa do chá. O pai também tomou café com a gente. E aqui no quarto também, ó. Tá tudo arrumadinho. Organizei a cama, o berço do Ravi. Chão tá limpinho, tá tudo ajeitadinho. A roupinha do Ravi, gente, lavei antes de ontem à noite. E até hoje nunca que secou. Aí ficou essa camisa dele, essa bermudinha e esse pano de chupeta que tá preto. Aí eu me esqueci. Eu não vi, sei lá. Sei que eu não lavei. Tá aqui, porque o cesto dele tá lá na casa do pai. Mas eu vou levar pra lavar. Aí aqui tá organizadinho as coisas, tudo limpinho, graças a Deus. E agora, gente, a casa tá limpa, o feijão já tá cozinhando. Eu vou sentar um pouquinho aqui no sofá com o Avi, assistir um pouquinho com ele. Enquanto isso, eu vou editar o vídeo. Editar um vídeo e salvar ele. Pra ele ver a memória pra gravar isso, né, mamãe? Te amo. E é isso, gente. Segura aqui, gente. Deixa eu ajeitar. Olha a arte da criança. Conte pro pessoal que a mamãe ontem deu banho em você com dó. Gente, ontem tava muito frio. Muito frio. Então eu tô nem de banheiro. À noite. Durante o dia. Te amo, meu amor. Agora eu vou sentar um pouquinho aqui com ele e editar o vídeo. Aí depois eu volto com vocês. Ó, o feijão já pegou pressão. Gente, vê se eu aguento uma coisa dessa. O Ravi tava chorando que tava achando desenho. Porque eu queria assistir isso aí, ó. Ó. Trilha de moto. Daniel. Costumou. Olha ali, ó. Comendo. Já acabou, Vi! Como tu come? Quer mais? Mais? Meu Deus, gente, já tem muito tempo depois da última vez que eu falei com vocês. Vou pegar aqui mais uva pra ele, já deixo lavadinha. Aí que eu só venho. Gente, coloca as bananas aqui, porque o Ravi bagunça tudo. Gente, ele já tava cheio essa vasilha de uva. Ele já comeu quase tudo. Mas. Aqui. Mamãe, pô. Senta pra comer, mãe. Assistindo, ó. Trilha de moto. Ele gosta, gente. Ele ama. E eu tô aqui no preparo do almoço. Ó. Aqui eu tô refogando alho, cebola, pimentão e coentro. Eu gosto de colocar o coentro assim, gente. Pra me dar mais sabor. Aí eu tô refogando aqui pra. Quer dizer, dando uma fritadinha, sei lá, pra refogar feijão. Já cozinha também. E aqui também já coloquei o arrozinho, já tá cozinhando. Já tá bem encaminhadinho por aqui, gente, ó. Aí depois eu vou fritar uma carninha de frango. É isso, Ravi, ó. Pleníssimo assistindo trilha de moto, comendo uva. Gente, olha pra minha parede como tá. Tá chovendo muito, gente, muito mesmo. Essa daqui, ó, nem se fala, então. Até mofona ela tá, gente. Olha por aqui. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas dá, ó. Ela tá mofando todinha a parede. Não sei como que mofa, né? Para, isso aqui tá, gente, ó. Ela tá mofando bastante aqui também, ó. Aqui embaixo. Tá mofando. Aí quando parar de chover mesmo, que firmar um solzão, a gente vai pintar. Que a gente tem tinta. Senta, Vi. Sente. Já acabou? Mas. Esse menino é uma onda, gente. Uva e banana. Eu já percebi que são as frutas preferidas do Ravi. Você quer o quê?
Mas eu vou dar mais uma pra gente, só assim pra eu conseguir fazer alguma coisa. Ó, pega a vasilha pra mãe botar mais. Vou colocar mais, viu? Tá bom? Gente, por aqui tá tudo bem encaminhado, ó. Fiz aqui uma saladinha de tomate, cebola, coloquei coentro. Gente, o meu tá arrumando moto, então ignora o barulho. Ó, bem temperadinha. E arrozinho prontinho. Feijão, refoguei esse. O pai come sem ser refogado. Só na água e no sal. Aí refoguei esse aqui, ó, só pra gente. E tem frango fritando. Tem frango fritando ali. E aqui, ó, feijãozinho. Arrozinho, saladinha. E o suco, o brinquedo do Ravi. O Ravi tá com o pai, gente, agora. A gente vai tomar esse aqui, ó. Ai, meu Deus. Ah, vou mostrar aqui. Esse aqui, ó, que eu comprei. No vídeo anterior eu mostrei pra vocês, no vídeo das compras. Então, é isso, gente. Um mocinho pronto. Eu ia praticamente pronto, né? Eu ia fazer um macarrão, gente, mas desisti. Eu tô morrendo de fome. Galera, é noite por aqui. E, gente, tô aqui batendo um bolinho. Tem um tempinho que eu tô com essa massa. Tô fazendo isso aqui, ó. Floresta Negra. Tem um, eu já comprei dela uma vez, eu gostei, gente, mas ela tem um cheiro, um gosto de remédio. Mas é muito boa. Eu gostei, por isso que eu comprei. Ela fica massa bem pretinha, sabe? Eu não gosto de bolo de chocolate que fica a massa esbranquiçada. Então, tô aqui batendo, vou colocar no forno daqui a pouco. Já liguei o forno. Ravizinho tá assistindo desenho, estão vendo ali o pezinho de sofá, comendo uvinha e assistindo desenho. Coloquei ele pra assistir desenho enquanto eu bato esse bolinho aqui. Fiquei sumida, né, gente? Eu almocei. Depois que eu almocei, arrumei a casa, após almoço, aí dei banho no Ravi, ele dormiu, aí depois eu fiquei deitada no sofá a tarde inteira. Lavei meu cabelo e hidratei, que eu falei com vocês, eu acho. É, que foi no Insta, acho que foi aqui, no início do vídeo. Lavei, hidratei, ó, com aquele shampoo que eu comprei no vídeo anterior das compras. E hidratei com a minha máscara de banana com mel, que eu tenho aqui, que eu já mostrei em vídeo. Aí lavei só o cabelo, hein, também, porque tava muito gelada a água. Imagina agora à noite, né? Aí lavei só o cabelo rapidinho. Aí quando eu for tomar bem agora, eu lavo só o corpo. Que o cabelo já tá limpo. Vou bater o bolinho aqui, colocar pra assar. Depois eu volto com vocês. Pronto, gente. Bolinho no forno. Ai, gente, a Ravi estressou de um jeito que eu pensei que eu não ia conseguir finalizar o bolo. Mas já tá no forno, já tá assando. E é isso, gente. Eu não sei o tempo específico, não, gente. Eu vou no olho, eu vou furando com o garfo. Na hora que o garfo sai limpo, sei que tá bom. Aí eu desligo o fogo e tiro. Queria muito fazer uma calda de chocolate, mas eu tô sem chocolatada. Essa massa de bolo, gente, tem muito tempo. Eu acho que tem um mês. A mãe vai colocar. Vou colocar, meu amor. Eu acho que já tem um mês que tá aqui essa massa. E eu só enrolando pra fazer. Mas hoje eu fiz. Aproveitei que eu tava com leite, manteiga, ovos e fiz o bolinho. E é isso, meu cabelo ficou muito bonito, gente. Ainda tá um pouco úmido, porque como tá frio, aí demora pra secar. Aí, e também eu tomei banho e fiquei deitada aqui no sofá. Aí não ficou assim soltinho pra ele secar, né? Ficou todo encolhido eu deitada. Mas ficou bem bonito. Tava também ondulada, ó, porque tava deitada toda amarrotando meu cabelo. Mas ficou tão bom. Tava conversando com o Mo pra ver se a gente pedia pizza hoje também, mas eu acho que... Não sei, gente. Qualquer coisa a gente pedir pizza, a gente mostra pra vocês. Mas é isso, gente. Mas hoje eu não quero comer comida, não. Foi mais o que me levou também pra fazer o bolinho. Só quero só o bolo. Tem suco na geladeira, tem iogurte, tem café. Vou comer só isso. Eu tô com muita vontade, gente. Eu já enrolei um monte. Eu acho que eu vou até... Ver se eu faço. É torrar batata. Fritar, né? Batata doce. Não é batatinha, não. Vou fritar mais tarde. Que mamãe, ó. Ravi tá no estresse, gente. Que não tem explicação, não. Juro. Pronto. Eu vou parar de gravar pra mim aumentar o desenho dele aqui. Porque senão... Gente, acabei de desligar o fogo.
O bolinho ficou pronto. Tá todo furado assim porque eu fico furando com a faca, gente. Mas sei lá quanto que demorou. Eu coloquei 6h30, são 6, 7 horas, meia hora. No fogo alto, gente, eu coloco no alto pra assar logo. Mas ó, tá aqui, prontinho. Ele deu uma inchadinha, ó. Olha que não tem farinha de trigo. Eu costumo fazer esses bolos assim, já de massa preparada, eu coloco farinha de trigo. Só que eu tava sem, aí eu coloquei só a massa preparada, os ovos, leite, manteiga. Enfim, ficou pronto, gente. Vou esperar esfriar agora. Bom dia, meu povo. Dia seguinte por aqui. E que saudade que eu tava desse tempinho assim, ó. Tá um pouco nublado pra aqui, mas pra aqui, ó. Mas é porque agora, gente, já são 9h50, o tempo já tá querendo mudar de novo. Mas assim que eu acordei, tentei acordar cedo, esse dia eu tenho acordado muito tarde. Aí agora eu tô tentando... Hoje, na verdade, eu tentei acordar cedo, 7h30. Vi, você vai cair! Tô com o Ravi aqui no colo. Aí eu acordei 7h30. Quando eu acordei, o dia tava muito bonito. Tava céu assim, ó, azulzinho, um sol. Mas agora já tá não querendo mudar de novo. Meus amores, agora são 4h08 da tarde. Voltando com vocês só agora. Gente, olha a diferença no meu rosto. Prestem muita atenção. Sobrancelha feitinha, gente. Acabei de fazer a sobrancelha. E ficou perfeita, gente. Tem a opção com henna, sem henna. Eu fiz sem henna, mas já próxima eu vou colocar henna. Mas ficou muito perfeita. Quem fez a minha sobrancelha, gente, foi a Lenilda. Uma irmã da igreja, ela arrasa. Vocês que me assistem, que moram por aqui perto de mim, e vocês quiserem fazer a sobrancelha com ela, vocês me chamam lá no Instagram, tá bom? Ou se não, vocês chamam ela, Lenilda Santos, Lenilda Souza. Vou ver se eu ponho aqui embaixo, tá bom? Mas, gente, ela arrasa demais, gente. Olha isso aqui. Ficou perfeita, sem contar, gente, que ela atende, ela vai atender em casa e um preço maravilhoso. Eu amei, amei, amei. Aí eu tinha marcado com ela pra fazer na segunda, só que na segunda não deu certo. Aí a gente remarcou pra hoje, ela veio, acabou de sair ela. E ficou muito bonita, muito, muito mesmo, ó. Fechar o olho pra vocês verem melhor, ficou muito desenhadinha. Ficou perfeita, gente, eu amei. Linda. E é isso, gente. Aí, agora já são 4h00 da tarde. Falei pra vocês, não sei se eu falei nesse vídeo, que eu precisava lavar a roupa. Foi nesse vídeo, meu Deus. Eu comecei esse vídeo ontem, gente. Até agora eu tô gravando. Mas, gente, olha o tanto cabelinho que tem meu nascendo. Muito cabelinho nascendo. Voltando, né? Eu precisava lavar a roupa, só que esses dias foi chovendo. Hoje amanheceu um solzinho. Bem gostoso. E, gente, eu paguei uma pessoa pra lavar as roupas, porque pra lavar na mão eu não tô mais dando conta. Por conta do Ravi e tal. Então, eu paguei, o moço chegou da rua. Eu não sei se eu falei pra vocês que o moço foi pra rua. Não sei, conversei com ele e a gente decidiu pagar uma pessoa. Aí eu paguei uma pessoa, já lavou tudo, gente, tá tudo aqui. Lavou e veio levar aqui. Tá tudo cheio de limpinho, cheiroso. Achei que ficou melhor pra mim, gente, porque pra eu lavar na mão... O problema não é lavar na mão. O problema é porque eu não tenho todo esse tempo pra estar lá em pé no lavador lavando, gente, por conta do Ravi. Se não fosse o Ravi, eu lavava de boa na mão, sabe? Mas o problema é só o Ravi mesmo. Mas é isso, gente. Não sei se eu volto mais com vocês, se eu finalizo. Gente, esse cabelinho tá me incomodando. Né, meu amor? Essa sopinha é que eu tirei dele, que tá seca. Graças a Deus secou. Como eu falei pra vocês, hoje o dia foi... Não fez esse solzão, mas fez um solzinho. Então, secou as roupinhas que já estavam no varal. E é isso, gente. Olha isso aqui. Olha o tanto cabelinho.